estar aqui. Nosso Pai Celestial, Deus está aqui. Nosso Pai Celestial, do mesmo jeito que foi com Daniel, com você vai ser igual. Do mesmo jeito que foi com José, com você vai ser. E Deus está aqui, nosso Pai Celestial, Deus está aqui, nosso Pai Celestial. Do mesmo jeito que foi com Davi, com você vai ser igual. Do mesmo jeito que foi com Davi, com você vai ser igual. Deus está aqui, nosso Pai Celestial, Deus está aqui, nosso Pai Celestial. Alarará.